Seja bem-vindo ao programa Louvor e Adoração Especial África. Eu sou a Liriane Passo Longo e vou estar com você no decorrer destes programas. No programa de hoje, vamos acompanhar muito louvor e adoração. E por que não já começarmos com um louvor de Benguela? Vamos lá! Todos juntos! Todo mundo aqui assim.
lindo. Ah, aí no lugar, tira o pé do chão, tira o pé do chão. Aqui, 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 desse lado. Muita música boa é o que eu prometo para você que nos acompanha. Muita música boa no programa de hoje, Louvor e Adoração. Vamos ficar agora com um momento musical da banda Soldiers, com a música O Apóstolo Falou. As palmas... Boa noite, geração Curiacos! Boa noite, malta! Boa noite, Oi, Ana! Vocês sabem o que o apóstolo falou? Não. O apóstolo falou que amar o próximo é libertar as pessoas do poder das trevas. Falou? Falou. Igreja, o apóstolo falou ou não falou? Assim já cantaste. Já dancei. Olha então o toque. Assumimos o controle sobre todos os demônios desta região. Sempre sou.
falou. O apóstolo falou. O apóstolo falou. O apóstolo falou. O apóstolo falou. É verdade, igreja. O apóstolo falou mesmo. Eu vos disse, igreja! Eu tenho certeza que você que está em casa também dançou ao som dessa música, O Apóstolo Falou. Agora vamos continuar os nossos momentos musicais, mas desta vez com a banda Arautos, com a música Predestinados. Oh, e as famas aqui em cima louvando a Deus! Tchá, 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 tchá! Agora vamos ficar com o momento mais fofo do nosso programa Louvor e Adoração de hoje. Isto porque vamos acompanhar um número especial da Igreja Infantil de Benguela. Mas atenção, momento fofura chegou porque nós vamos acompanhar imensas crianças super talentosas
a tocar bateria, baixo, cantando, dançando e fazendo o que elas fazem de melhor, espalhar o amor de Jesus para todas as pessoas. E espero que você que está em casa também seja impactado com esse amor. Vamos ver. Tenho gratidão, tenho muita alegria.
se você que nos acompanha ainda não dançou, então meu desafio é que neste momento você levante do sofá, afaste as coisas que estão em volta e tente dançar, tente, porque é um talento que só os jovens de Benguela têm, podemos dizer, não é? Então vamos ficar com esse número especial do Departamento de Jovens. Em todo o meu viver e tudo que eu fizer, se algum louvor seja entregue a Deus, pra levar a arca, Deus me escolheu. Aproveitando que você está em clima de dança, mexendo os esqueletos, mexendo bastante aí o seu corpo, vamos continuar nesse clima com a banda Nascidos para Adorar, com a música Mudar o Mundo. Então continue nessa dança e não saia daí.
coração, pois ele é a solução. A ele toda honra e toda adoração. A ele toda honra e toda adoração. Aqui, meu irmão, tu que não tens a salvação, receba Jesus no teu coração, pois ele é a solução. A ele toda honra e toda adoração. A ele toda honra. Ele é único que pode te dar a vida eterna. Ele é único que pode mudar a sua história. Que pode mudar a sua história. Só nele a mudança. Só nele a transformação. Só nele a vida eterna. Só nele conseguimos mudar o mundo. Conseguimos mudar o mundo. Conseguimos mudar. Só nele. Só nele. A mudança. A transformação. Só nele. A vida eterna. Só nele. Conseguimos mudar o mundo. Conseguimos mudar o mundo. Conseguimos mudar o mundo. Ele é único. Pode te dar a salvação. Ele é único que pode trazer a edificação. Ele é único que pode te dar a vida eterna. Ele é único que pode mudar a sua história. Que pode mudar a sua história. Você que está nos acompanhando, será que já fez a decisão de servir a Cristo? Então vamos acompanhar agora mesmo o grupo coral, que uma das suas músicas, uma das músicas que eles vão cantar hoje mesmo, é essa: Eu Decidi Seguir a Cristo. Decidi seguir
Cristo, eu decidi seguir a Cristo. Eu decidi
E se você que nos acompanha é uma mulher vitoriosa, guerreira, então convido você, chegou o nosso momento, o momento das mulheres, porque agora vamos ficar com um número especial do Exército Feminino. E se preparem, mulheres, para serem impactadas com o poder das mulheres. Vamos ver. Segura!
tiquiti, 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 segura, segure, segura. Vem, mamá, vá. Tiquiti, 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 sua, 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 mamá. Olha, tiquiti, ti, cha, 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 cha. É pra ele. É pra ele, é pra ele, é pra ele. Sua mamá, sua, sua. Tiquiti, tiquiti, é pra ele. Sua, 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 sua. Tiquiti, tiquiti, ti, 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 ti. É colelo, é colelo, é colelo. Estamos chegando ao fim do nosso programa de hoje, Louvor e Adoração Especial África, que foi produzido na cidade de Benguela, uma cidade que nos proporcionou esse programa incrível, que foi gravado durante as viagens apostólicas. Então eu te espero no nosso próximo programa, Louvor e Adoração.